Oi, gente, tudo bom? Tudo bom mesmo? Vocês estão boa? Tá bom! E junho é mês do quê? Além dos namorados, né? Porque isso aí já até passou. Mas junho em si é mês do quê? Festa junina! Eu amo festa junina. Pra mim é um clima muito família. Criança brincando, estourando bombinha. Tem barraca de brincadeira. Família comendo, bebendo, rindo, dançando. Eu adoro. E por isso eu trouxe esta maquiagem. Porque festa junina tem que ter brilho, tem que ter cor, tem que ter... Como é o nome disso? Tem que ter chiquinha, tem que ter camisa quadriculada, tem que ter o clima da festa junina. Só não tem bandeirinha. Mas tem que ter. Eu espero muito que vocês gostem. Então, vem comigo. Eita lasqueira, vamos começar. Vou começar com a minha querida paletinha da Catherine Hill e usar o vermelho. Ô, Jesus, deixa eu ver se tá. Agora tá. Aqui, ó. Essa coisinha vermelha. Por incrível que pareça, sim, temos vermelho. Vou tirar o excesso e vou no meu côncavo, aqui, ó, dando batidinhas. E eu não sei se dá pra ouvir, mas tá rolando uma festa junina ali na escolinha, aqui perto de casa. Então foi o que me inspirou hoje. E aí a gente tá naquele acordo, tá? Não comentem sobre minha sobrancelha. Eu sei, tá horrível. Então vamos esfumando esse vermelho aí, minha amiga. Agora eu vou misturar esse rosinha, esse rosinha, que é mais cintilante, com esse rosinha aqui, que é mais opaco. Vou tirar o excesso e vou passar ele embaixo da minha sobrancelha. Primer de sombra, esse daqui de Berenice. Vou fazer só um pinguinho na minha pálpebra. Um pinguinho. Na verdade foi um pingão, né? E vou espalhar com o dedinho mesmo, tá? Vou dar batidinhas. Aqui. Vou deixar assim bem clarinho. Eu me assustei com a moça falando no microfone. Ah, Jesus! Pegar essa sombrinha roxa aqui da quem disse Berenice. E ela não quer focar aqui. Essa aqui é a Rochoque. Vou pegar ela e vou aplicar no meu cantinho externo, dando batidinhas no olho. E vou trazer essa sombra até metade do meu olho, tá? Até aqui. Vou pegar pincelzinho de esfumar a sombra. Eu subi um pouquinho do roxo aqui no côncavo, que eu vou mesclar esse roxo com esse vermelho. Então eu vou esfumar o roxo
tirar essa linha de marcação do meio do olho. E vamos esfumando. Ó. Peraí. Vou pegar um rosinho um pouquinho mais cintilante. Cadê o pincel? Com aquele pincelzinho de esponjinha mesmo de sombra. Esse rosinha aqui, mais escurinho. E vou passar na minha partezinha branca do olho. Só pra criar um fundo pra esse glitter rosa. Ai, que bonito! Gelzinho de sobrancelha que eu sempre uso pra colar glitter. Vou pegar com o dedinho mesmo. Vou carimbar aqui, tirar o excesso com o dedo. Lalalala. Glitter da Vult. É um rosinha. Eu não sei a numeração dele não. Mas ele é bem bonitinho. Pincelzinho de cerda sintética. E vou carimbar aqui dentro. Gente, tá acabando o churrasco aí, hein? O que sobrou no pincel, eu vou trazer pra esse roxinho aqui, pra não ficar desigual. Não ficar aquela linha. Eita, quanto brilho! Muito brilho, muito brilho. Tirar o excesso desses brilhos caídos no olho com um pincelzinho leque. Só varrer aqui, ó. Varri. Lápis de olho verde. Esse é o Verdrink da Quem Disse Berenice. Que é um verdezinho bem grama. Por incrível que pareça, embaixo desse verde, vou pôr um laranja, porque sim, bem rente a raiz dos cílios inferiores aqui. Gente, é mais porque pra mim festa junina é cor, cara, cor e brilho. Então, a gente pôs um vermelho, esfumou com roxo, ele ficou mais clarinho, meio rosado. Então é isso, né? Pôs o brilho, amo. Sombra Beige Diva, pra iluminar o cantinho do olho. Aqui. Vou pegar e passar no cantinho da lágrima, encontrando com esse laranja. Vou fazer o delineado, passar máscara e já volto. Voltei já com o batom que eu passei foi esse daqui, o Amorli, pra Quem Disse Berenice. E vamos só terminar a pele, eu já tô com contorno. Eu vou por mais um pouquinho de blush. Esse aqui eu vou passar é o Coral da Natura, aquarela. Vou deixar bem rosinha, que é bem temática, né? Tipo festa junina, as caipirinhas que tem as bochechinhas toda rosinha. Aí eu gosto. Vou deixar bem rosinha.
Vou usar a Beige Diva pra iluminar aqui com um pincelzinho leque. Vou passar aqui. Vou passar no centrinho da testa, no nariz, no queixinho e no centro do lábio. O que sobrou eu vou passar aqui pra deixar a boca mais iluminada. Curti. Bom, então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês aproveitem festas juninas, já que, né, esse mês é cheio de festinha junina. E se você gostou, clique aí em gostei pra mim. Um beijo, se inscrevam no meu canal, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!